hoje eu estou trazendo aqui uma bike assim muito interessante. Uma bike não é uma bike barata, mas é uma bike para quem quer fazer um pedal mais, né, uma coisa mais competitiva, uma pessoa que gosta de competir, então a pessoa gosta de fazer um pedal mais forte e quer uma bike mais, né, que dê mais segurança, com mais qualidade. E é uma bike essa aqui muito boa mesmo. Estamos falando aqui da Oggi 7.4, né? É uma bike que vem com um novo sistema, o Shimano de 12 velocidades, o SLX, né? É uma bike completa, né? Para você não ficar fazendo upgrades, aí é ruim, né? Você compra essa bike aqui e você não vai ter esse, muita gente, a pessoa compra bicicleta e fica gastando, não. Essa aqui não. Você vai ter que comprar a bicicleta, né? Já vem com o pedal, você compra a sapatilha e pronto. Então a gente vai falar sobre ela hoje. E aí, galera, a gente vai falar desse novo grupo. Esse é o SLX de 12 velocidades. Essa aqui, ele começa com 10 e vai até 51. Ela vem com coroa de 32, né? É uma coroa que com 10 atrás vai funcionar muito bem, né? Principalmente porque você, por exemplo, se você for enfrentar um lugar que tenha muita subida, é essencial você ter uma coroa 32. Agora, se por exemplo, você for para competição, e você quer ter um, você pode botar um 34, né? E se você quer rodar que sua região não tem muita montanha, você pode botar de 36, né? Mas eu recomendaria 34, que aí ficaria boa para tudo, né? Porque com 10 atrás, 34 você vai girar com muita força, com vontade mesmo, né? Essa vem com o grupo completo SLX, pé de vela, corrente, cassete, câmbio. A gente vai olhar o freio daqui a pouco. E falando desse kit, que ele é um 1051, é muito bom, é muito bom. Eu não tenho o que falar. Eu uso um SRAM, um GX 1050. Existe agora o 1052, mas isso é uma guerra entre Shimano e SRAM. Mas a gama é muito boa, né? É um grupo completo. Eu vi um rapaz questionando sobre a qualidade dos câmbios que vem da China, por exemplo. Ele estava falando sobre o Deore de 12 e o SLX, acho que foi o SLX também, foi o XT, e os que vêm em bike montada. Ele estava falando que os que vêm em bike montada não estava apresentando nenhum problema, e os que vêm da China tinha apresentado problema na embreagem do câmbio, que fica aqui, né, aqui dentro. Estava apresentando problema, e ele estava tendo tirar, porque estava entrando água aqui. Mas os que vêm de fábrica, da Sense e tal. Ele estava questionando o da Sense, que o da Sense já tinha um ano de uso e não tinha totalmente vedado. Então, há questionamento sobre qualidade do produto, né? As bikes que vêm montadas, não há nenhum problema, porque a qualidade é show de bola. Só que ele estava questionando as que vêm da China com qualidade baixa. Então, fica um alerta aí, né? A bike, o kit é muito bom mesmo. Não tenho reclamações dele, já dei uma analisada, não vejo o pessoal reclamar, né? Então é um kit confiável. Você pode comprar essa bike, serve tranquilamente para competição, ou se você quer só passear também, né? Se você quer só passear, não mude a coroa, deixa a coroa de 32 mesmo, vai ficar tranquilo. Se você quer competir, aí você já vai medir o que é que você. Eu usaria só a 34, não usaria 36. É, mas tem gente que quer usar 36, tem gente que quer usar até 38. Mas isso vale gosto de cada um. Então, o grupo esse está usando o cubo, né, que é os cubos novos da Shimano, né, que é aquele o Free Hubs novo, né, que é um micro spine. É um sistema diferente. Ele tem até um somzinho interessante. Ele para e volta. Bem interessante, mas é uma bike assim que vale atender para tudo. Falando sobre o quadro, esse quadro da Oggi aqui, esse 2020, ele é um quadro novo da Oggi, no sentido que ele é boost,
tanto na traseira como na dianteira, né? Ele é um quadro que tem cabeamento todo interno, não passa nada por fora. Essa bike aqui, até falar com um amigo para ele reduzir o cabo aqui do que vai para a trava da suspensão, que tá muito longa. Mas é um quadro que eles é hoje a tendência, né? Mais clean possível. Não querem que fique nada à mostra. E ele é realmente interessante porque ele não fica nada exposto, né? Só fica aqui esse passando aqui que vai para o câmbio traseiro, mas ele não fica a parte do freio também é interno. E isso é muito interessante, é muito bom, né? Isso é uma tendência. Esse aqui é um quadro 15.5, né? Boost dianteiro e traseiro, né? Que também é uma tendência, né? Hoje a grande maioria das bicicletas tá vindo com boost, principalmente as que já tem uma mais para competição, pessoa que exige mais. Vamos falar um pouco aqui sobre a suspensão, né? Essa suspensão é uma Manitou, né? É uma qualidade que todo mundo sabe que é uma marca de qualidade. Essa é uma Machete Aiolho, né? Ela tem um curso de 110 milímetros, que isso é muito bom, né? Geralmente as que a gente conhece são de 100 milímetros, esse é um curso de 110 milímetros. Ela tem, o pessoal que usa, ela diz que ela tem uma leitura de terreno muito boa. Eu não usei ainda, não fiz teste, né? Mas ela tem uma leitura de terreno muito boa. Ela é aiolho. Você tem que prestar atenção quando você comprar sobre o seu peso para calibrar, fazer a calibragem correta, para não ficar muito descalibrado, super calibrada. Então, o que eu recomendo é isso. Ela tem a trava no guidão aqui para você, quando for subir ladeira, usar, né? Trava no guidão aqui. Isso é. Eu uso muito trava no guidão da minha suspensão. Nós temos aqui da ITM, o NH1, a mesa aqui de 90 milímetros, né? Um guidão de 700 milímetros. Temos o canote também, que é de 31,6 de 400 milímetros. Então você vai ter um tamanho interessante, né? Depende de um quadro de 15. O selim é um San Marco Era, né? Ele é bem resistente, tem essa, né? Que é uma tendência do selim de bike, né? Essa parte aqui mais rebaixada. E é interessante, né? Nunca usei dessa marca, mas parece ele é bem construído. Esse pneu é um Kenda Cyber Pro Tubeless. Pneu tubeless, gente, eu recomendo sempre. Se é tubeless, esse aro, que ele é tubeless, então se o seu pneu é tubeless, seu aro é tubeless, tira a câmera de ar, meu amigo, e manda fazer deixar ele tubeless, porque você vai ter mais aderência, mais estabilidade. Você pode rolar com a pressão um pouco mais baixa sem problema. Então, eu recomendo, pegue e coloque tubeless, com certeza. Vale muito a pena, né? Os pneus, ele tem uma boa rolagem, interessante, né? É um pneu, né? Pelo que eu vi aqui, ele tem um bom traçado para ter uma boa rolagem, né? Eu nunca testei ele também. É um pneu leve, né? E esse pneu é 2,35. Esse pneu é bem largo. Então, eu recomendo, porque tem uma que pode vir um pneu que é 2,2. Já essa veio, esse Cyber Pro, que é 2,35, né? Os pneus da Kenda, esses aros, Alex Rims, né? Deve ser assim que se fala, né? Os raios são inox, né? Os raios são inox. Os cubos, vou botar a foto aí, os cubos são SLX, ela é totalmente SLX. Isso é muito bom, é um ponto muito positivo.
Falando aqui sobre os freios, é todo SAX, como eu já falei, né? Os rotores são SM-RT70. As manetes são muito bonitas, por sinal, né? Um acabamento muito bom. E freio Shimano são confiáveis, né? SLX já é um modelo, né? Numa linha mais além, né? Então, é uma bike bem completa. Aqui é o traseiro. Os rotores são de 160 milímetros, né? Funcionamento, né? A alavanca esse passador aqui, você pode passar aqui, voltar aqui, passar, voltar por aqui pela frente. Então ele tem essa utilidade, né? Você pode descer por aqui ou descer por aqui também, né? Então é bem prático. Subiu, desceu aqui, então subiu aqui e desceu por cá também. Tem essas duas opções, né? Tá aí, galera. É, a bike como eu falo, a bike é legal, a bike é interessante. O custo-benefício é bom, né? É bom. Tem uma suspensão de ótima qualidade. Tem pneus que são os Kendas, esse Cyber Pro. Os aros também já são prontos para o tubeless, o pneu também. Então você não tem nada para dizer, ah, vou ter que gastar mais isso não. Né? Tem um kit SLX novíssimo, né? Então a bike tá show de bola, né? Pronta para trilhas leves, pesadas, para onde você quer ir. Não tem, ela vale levar, se você tiver perna, né? Então, galera, é isso aí, né? Esse review aí para você. Se você tiver mais alguma dúvida, pode perguntar. Tá bom, galera? Um grande abraço.